ready for the next battle. Vamos lá! Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight! Yeah. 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 Round 2. Fight. Ha! Yeah. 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 Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah. Ha!
Round 3. Fight. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Você está me dando sono.